Olá, estudante, tudo bem? Professor Admilson Costa, diretamente do Gran Cursos Online. Quero mandar um abraço a todos vocês que estiverem ao vivo no YouTube do Gran. Neste exato momento, temos o Lucas Araújo. Boa tarde, chegou aí chegando. Muito bem-vindo seja você, Lucas, nesta tarde aqui de quarta-feira. Estamos aqui, então, agora iniciando a revisão final intensivão de história para a Escola de Sargento das Armas. Isso aí, pessoal. Vamos que vamos comigo, professor Admilson Costa. Caso você, aluno, queira seguir me no meu Instagram, fique à vontade, professor Admilson Costa. Será um prazerzaço ter você em minha rede social. Além disso, né? Estamos aqui sempre disponíveis, tentando fazer com que vocês gabaritem as provas das quais nós somos aí convidados e desafiados a prepará-los, certo? Temos inúmeras às vezes. Quero até dizer que ultimamente em todas temos conseguido colocar vocês, né, no 100% aí de aproveitamento, pelo menos nas questões que são propostas à nossa disciplina. Beleza, beleza. Então deixa o link, deixa o like neste vídeo, compartilha esse link para que mais pessoas possam ter acesso a esta aula, né, a essa possibilidade de aula. Uma outra coisa muito interessante: o material está na descrição do vídeo. Então baixa o PDF aí com as questões. Tudo bem? Se você estiver assistindo essas questões, esse, esse perdão, assistindo esse, assistindo esse vídeo. Nossa senhora, que travada foi essa, Jesus? Bora lá! Assistindo a este vídeo, depois, né? Deixar ao vivo, baixe o link, baixe o material no link, responda as questões e depois venha assistir a correção. Olha que legal! Porque aí você testa, você treina. Professor, eu não tem o tempo, tô no corre. Então faz junto comigo. Beleza, vamos fazer as questões juntas, certo? Bacana. Então este é o nosso esse nosso evento ESA 2023 revisão final intensivão de história comigo professor Admilson Costa como eu falei professor Admilson Costa no meu Instagram. Questão de número 1 um diz o seguinte: Em 1549 o rei Dom João III decidiu sem abolir o sistema de capitanias hereditárias. Uma dica já no início da questão, né? Que o novo regime que surge no Brasil, do governo geral, não extinguiu, não aboliu as capitanias hereditárias. tá bom? Acompanhado por 400 soldados, 600 degredados, degredados, seis jesuítas e muitos mecânicos, partiu de Lisboa o primeiro governador geral, Tomé de Souza, que aportou a Bahia de Todos os Santos. Em fins de março de 1549. Com o governador chegaram também o ouvidor-geral, o Pedro Borges, e o provedor mó, Antônio Caridoso de Barros. Ouvidor-geral e provedor mó desempenhavam, respectivamente, funções de defesa e administração civil justiça e fazenda fazenda e defesa administração militar e justiça administração da capital e vereança que legal então vamos lá o Brasil recebe os portugueses em 1500 até 1530 o que, é que a gente tem período pré-colonial alguns autores vão colocar 1532 esse período pré-colonial Exploração do estanco né, do pau-brasil. Feitorias, nada de uma. De um aprofundamento né, na, nas regiões ali do Brasil, mas muito sempre no litoral. Ok. E aí, fracassando então. Ah não, aí temos essa ideia. Vamos colonizar o Brasil. Colonização, Martim Afonso de Souza, 1530. Sai então. Essa expedição colonizadora. Depois se estabelece em 1534 as capitanias hereditárias. As capitanias hereditárias que a gente estudou, que nós vimos que não foram um total sucesso. Não chegam a ser um total fracasso, uma vez que algumas delas prosperaram. Porém, o sistema como um todo não atendeu aquilo que Portugal desejava. O Lucas Araújo colocou que a letra B e a Ayla Cristina também colocou que a letra B. Olha que interessante. Nós temos além do ouvidor geral ou ouvidor mó e o provedor mó, nós temos o capitão mó. Beleza? Que era alguém também esses três aqui, ó, o ouvidor, o capitão e o provedor eram os três responsáveis por auxiliar em quem? O governador. Certo, pessoal? Beleza. O ouvidor mó é uma espécie de judiciário, de justiça. Né? O fazer cumprir, né? A, a julgar as leis, etc. E tal. O capitão. O capitão não já diz, né, pessoal? Tá numa dinâmica de defesa. Tudo bem? E o provedor. Tem a ver com recurso financeiro, tudo bem? Então qual é o gabarito? Letra B. Justiça e fazenda. Fazenda no sentido mesmo aí praticamente de economia, tudo bem? Então provedor Mó e ouvidor Mó. Ouvidor geral, justiça, né? A, é, acolhe as críticas, as denúncias, observa ali o cumprimento, provedor Mó. Que vem estimular financeiramente falando. Então, presta atenção. O governador geral tem o auxílio militar, de defesa, tem o auxílio econômico, financeiro e tem o auxílio jurídico. Perceberam? Governo geral marca a centralização centralização do poder. Enquanto as capitanias eram descentralizadas. Show de bola? Vamos para a questão de número 2. Antônio Felipe Camarão, ou simplesmente Poti Camarão, na língua Tupi, era índio potiguar nascido no Rio Grande do Norte em 1601. Foi uma das principais lideranças potiguares do Nordeste. Havia estudado com os jesuítas, conhecia latim. Lutou ao lado dos portugueses e participou da famosa Batalha de Porto Calvo, ao lado dos terços de Henrique Dias, enfrentando tropas comandadas pelo próprio Maurício de Nassau. Teve reconhecida sua lealdade pelo rei de Portugal, que lhe concedeu o hábito de Cavaleiro da Ordem de Cristo, direito de usar o título de Dom e Brasão de Armas com soldo de Capitão-Mor dos Índios. Quero fazer um convite a você que está se preparando para a ESA. Aqui no Gran Cursos Online, nós temos um quadro chamado Terça de Guerras. Presta atenção: Terça de Guerras. Você que fará o concurso da ESA, assista a essas aulas. Beleza? Terça de Guerras. Já falamos da Batalha dos Guararapes, que tem a ver com o que nós estamos falando aqui agora. Já falamos da Guerra dos Emboabas, da Guerra dos Mascates. Já falamos da Guerra da Cisplatina. Tratamos também da Guerra do Paraguai. Beleza? Então são conflitos que são de extrema importância para você levar para a sua prova. Então assista, beleza? essas aulas. Uma outra coisa de extrema relevância também. Temos aqui um especial que foi do Dia do Exército Brasileiro, que também vai versar sobre isso. Então, não deixe de pesquisar aqui no YouTube do Gran, na tela. Beleza. Vamos lá então, na tela, bora lá. Felipe Camarão se distinguiu atuando ao lado dos portugueses contra invasores franceses do Rio de Janeiro. Que tentavam criar a França Antártica, na luta contra o corsário do Gaitrouin, que saqueou o Rio de Janeiro, no combate que desalojou os invasores franceses do Maranhão, na guerrilha contra holandeses que invadiram a Bahia, nos combates aos holandeses que haviam atacado o no nordeste do Brasil, com destaque na insurreição pernambucana. Na letra A, foi inclusive instalada a França Antártica, né? não foi uma tentativa não, ela instalou, mas depois foi des desalojada, certo? Não atua no Rio de Janeiro, Potiguá, né? Os potis ali próximo de onde é o Rio Grande do Norte, no Rio Grande do Norte, inclusive, no combate que desalojou os franceses do Maranhão, os franceses foram expulsos no Maranhão, no que a gente chama de Batalha de Guaxinduba. Guaxenduba. Ok? Errado. Na guerrilha contra os holandeses que invadiram a Bahia. A guerrilha que expulsa os holandeses não tem a participação dos militares. Tudo bem, pessoal? Não tem a participação dos militares. No caso, perdão, não tem a participação do Poti, né? Do índio Felipe Camarão. É uma guerrilha criada pelos próprios colonos, que depois tenham a ajuda militar da Espanha. E na letra E, no combate aos holandeses. Né? Então, quando a gente fala dessa insurreição pernambucana, 1645, nós teremos essa dinâmica aqui depois da Batalha dos Guararapes. Beleza, pessoal? Show de bola? Como bem colocou aí o Lucas Araújo, o gabarito é a letra E. Os holandeses invadem o território brasileiro, justamente porque a economia que deu certo lá na época das capitães hereditárias e que faz prosperar essa colonização do Brasil é a economia do açúcar. Porém, Portugal não tinha recursos financeiros suficientes para montar essa empresa açucareira. Então contou com o capital holandês. Só que a União Ibérica vigorava de 1580 a 1640, e os espanhóis, presta bem atenção nisso, os espanhóis tinham sua rivalidade por causa da luta de independência dos holandeses. Os espanhóis então empreendem um bloqueio a qualquer negociação e relação comercial com a Holanda. Porém, a América Portuguesa, que naquele momento estava sob a tutela da União Ibérica, sob a tutela de uma coroa espanhola, entra nesse jogo aí. Porém, os holandeses tinham financiado. Então, eles tinham recursos financeiros investidos aqui. É bem importante lembrar que, por causa desse financiamento da economia açucareira, é, nós temos alguns autores mais bem interessantes nesse sentido, como, por exemplo, a Lilia Schultz, no livro Brasil, uma biografia, ela trata sobre isso, mostrando que muitos navios partem direto numa direção à Holanda, justamente por causa dessa coisa uma anomalia no pacto colonial, né? Que por terem financiado a, o açúcar na América Portuguesa, os holandeses acabavam tendo o direito da distribuição do açúcar na Europa, quebrando a lógica do pacto colonial que deveria ser Portugal. O pessoal do Gran Curso Online colocou material de apoio disponibilizado na descrição do vídeo, então por favor dê uma olhada lá. Olha que legal! Eu fui citar aqui a Lilia schutz né? A nossa questão de número 3 fala sobre isso, sobre ela. Olha o, o livro. Brasil, uma biografia. Tá? Então, pessoal, os holandeses vão ser expulsos do Brasil anos após aí, a restauração de Bragança, final da União Ibérica. E esse livro é maravilhoso, da Lília Schulz e da Heloísa Starling. Brasil, uma biografia. Das minas e seus moradores, bastava dizer que é habitada de gente intratável. A terra. Parece que evapora tumultos, a água exala motins, o ouro toca desaforos, destiram liberdades, os ares, vomitam insolência as nuvens, influem desordens os astros, o clima é tumba da paz e berço da rebelião. A natureza anda inquieta consigo, e a motinada lá por dentro é como no inferno. Misericórdia! Então vocês estão vendo aí que há um, um contexto, um discurso ali. Mostrando que aquela região, né? Aquela região é palco de, de coisas que geram tumultos, que geram insolências, que tem alguma dinâmica de desagrado ali. O texto é parte do discurso histórico e político sobre a sublevação que nas minas houve nos anos de 1720. E que o, o governador Pedro Miguel de Almeida, em Portugal, o conde de assumar fez chegar às mãos das autoridades régia em Lisboa. Então você pega um governador que está falando que aquela região, né, das minas ali e tal, do ouro e tal, são regiões que estão gerando sublevações, que estão questionando ordens administrativas, certo? E aí nós temos aqui, ó, a respeito da sedição de Vila Rica a famosa revolta de Felipe dos Santos na tela É correto assinalar Os sediciosos planejavam forçar a coroa a suspender o estabelecimento das casas de fundição onde se registrava o ouro em barras e se deduzia o quinto por arroba, o imposto devido ao rei. Os sediciosos sediciosos, perdão, Planejavam forçar a coroa a abolir a derrama, que determinava a cobrança de todos os impostos atrasados. Os sediciosos rebelaram-se contra forasteiros que eram beneficiados pela coroa, com privilégios na exploração das jazidas auríferas. Os projetos dos sediciosos, sediciosos eram o rompimento com Portugal, a adoção de um regime republicano e a criação de uma universidade em Vila Rica. A sublevação desafiou a ação do Marquês de Pombal, que havia determinado o monopólio régio sobre a extração de diamantes. Galera, quero parabenizar aí o Lucas, até agora tá acertando tudo. Tô sentindo falta da Ayla Cristina. A Ayla Cristina acertou a primeira e acabou. Vocês que estão acompanhando ao vivo, bora se manifestar. Vamos tentar responder. Coloque seu nome aí de onde você está falando para eu justamente mandar um alô aqui e te dar as bênçãos da aprovação. Confia. Confia. Presta atenção. O Lucas bem colocou certo aí, ó. Os sediciosos queriam forçar a coroa a suspender as casas de fundição? Sim. Essa é a famosa revolta de Felipe Felipe dos Santos. Tudo bem, pessoal? Ouro, o quinto imposto devido ao rei. Era só isso? Não. Ele estava contra o monopólio do sal. Tinha um monopólio de várias situações, então não era somente a casa de fundição. Aluno meu sabe do que eu estou falando aqui no Gran Curso Online. Flávia Teixeira colocou a letra A também. Parabéns, Flávia. Seja muito bem-vinda, minha querida. Que você esteja aí entre as aprovadas. Todos vocês que estão participando aqui, amém. Beleza? Letra B. abolir a derrama era uma questão que a gente vai falar de um movimento emancipacionista. Que a Inconfidência Mineira. Que bem pontuou o nosso querido amigo Lucas, que a derrama é só mais à frente. Que a derrama foi implantada pelo Marquês de Pombal. Certo? Então, B está errado. C. Está falando de um movimento que a gente tem lá no texto de guerras. Guerra dos Emboabas. Esse movimento aqui da letra C, é a guerra dos emboabas. Na letra D, futuro aprovado e futuro aprovado. Está falando de rompimento com Portugal. A sedição de Vila Rica é um movimento nativista. É uma rebelião colonial nativista. Não está falando de independência. Não está falando de rompimento com o pacto colonial. Pegou essa informação? Bacana. Sublevação, e aí, como nós vimos, né? Como o próprio Lucas colocou aí, o Marquês de Pombal é só em 1850, 1750, né? 1750. E aí, a respeito da sedição, é em 1720, né, pessoal? Gabarito a letra A. Vamos lá para a questão de número 4. Esse livro é uma excelente referência para quem quer estudar a história do Brasil para concursos, tá bom, pessoal? História do Brasil não, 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 não. do Boris Fausto, né? Muito. Relevante, muito relevante. Bacana, bacana? Show de bola? Ok. Outra preocupação da coroa foi a de estabelecer limites à entrada na região das minas. Nos primeiros tempos da atividade mineradora, a Câmara de São Paulo reivindicou, junto ao Rei de Portugal, que somente aos moradores da vila de São Paulo, a quem se devia a descoberta do ouro, fossem dadas concessões de exploração do metal. Os fatos. Se encarregaram de demonstrar a invalibilidade do pretendido, diante do grande número de brasileiros, sobretudo baianos, que chegava à região das Minas. Beleza? A situação descrita no texto levou à ocorrência do conflito conhecido como Guerra do Contestado, Guerra dos Mascates, Guerra dos Emboabas, Revolta de Felipe dos Santos. E guerras guaraníticas. Vou voltar o texto só para você entender o seguinte: olha lá. Qual era a preocupação da coroa? Limitar a entrada de pessoas nas minas. Certo? Beleza. A Câmara de São Paulo reivindicou ao rei que somente os moradores da Vila de São Paulo é que tinham direito né, a explorar o metal. Porém, isso é impossível porque está chegando muitas pessoas de outras regiões. Querido estudante, querido estudante, Aí não tem como não ser, né? A Guerra dos Emboabas. Vou mostrar aqui até por quê. Guerra dos Contesta... Guerra do contestado. Se nós pensarmos numa dinâmica do Brasil, ela está na República. Tem a ver região Santa Catarina e Paraná. Beleza? Guerra dos Mascates em Pernambuco. Tudo bem? E tem a ver com Comerciantes, a maioria deles portugueses, versus proprietários de terras de Olinda. Né? E esses comerciantes estão em Recife. Inclusive, temos aula dela também aqui no texto de guerras. Revolta de Felipe dos Santos, a gente viu, 1720. Tem a ver também com as casas de fundição. E a gente já trocou uma ideia sobre, beleza? Guerras guaraníticas, guerras guaraníticas são consequências diretas do Tratado de Madrid de 1750. Por quê? Porque colocou então que regiões que antes eram espanholas seriam portuguesas e vice-versa. E aí teria que ocorrer um deslocamento dos indígenas. E aí os jesuítas não aceitam também. Acabam né, inflando ali o, o, a vontade dos indígenas e acaba se ocorrendo esse conflito lá embaixo, no sul do nosso território. Então, Guerra dos Emboabas, gabarito, letra C. Tranquilo, pessoal? Guerra dos Emboabas, os paulistas. Os paulistas. Rapaz, o Lucas tá demais, hein? Paulistas desejavam desejavam a exclusividade. Certo? Bacana! 5. A antinomia, centralização, descentralização foi um dos principais temas presentes nos debates parlamentares. Para alguns, a proposta de descentralização era a única capaz de salvar o país da desagregação. Acreditava que com a concessão de maior liberdade de ação, as províncias continuariam ligadas ao império. Para outros, era justamente essa maior autonomia. Que poderia levar à ruptura definitiva. Apesar da oposição dos dois argumentos, o objetivo de ambos os grupos era o mesmo: preservar a unidade nacional. Então, está falando de ambos os grupos. Está falando de grupos políticos de diferentes, mas que ambos querem preservar a unidade nacional. Em 12 de maio de 1840, depois de prolongados debates parlamentares. Foi aprovada a Lei Interpretativa do Ato Adicional de 1834. Tudo bem? A lei interpretativa do Ato Adicional deve ser relacionada com a extinção da Regência Trina e a criação da Regência Una, a abolição do Conselho de Estado, principal órgão de assessoria do Imperador. Criação das assembleias legislativas provinciais com deputados eleitos que possuíam um relativo poder deliberativo. Criação da Guarda Nacional subordinada ao Ministério da Justiça e em grande parte controlada pelos senhores de terras e de escravos. Diminuição dos poderes das assembleias legislativas provinciais, assegurando o retorno da centralização dos poderes. Rapaz, olha que delícia de questão, hein? Essa veio quente. Presta atenção. É, o ato adicional. É um ato adicional à Constituição de 1824. E agora em 1840 tem uma lei interpretativa do ato adicional. Perceberam? Tá, quando a gente volta aqui, ó. Deixa eu mostrar. Né? É, há uma lei interpretativa do ato adicional de 1834. Certo? Beleza. Vamos lá. O que, é que nós temos no início da regência? Um avanço, das, um avanço das ideologias liberais. Concordam comigo? Beleza. Só que presta atenção. Ó. Em 12 de maio de 1840, depois de prolongados debates parlamentares, foi aprovada a Lei Interpretativa do Ato Adicional de 1834. A lei interpretativa do ato adicional. Perceberam? Eita, que a questão veio pegar vocês, hein? Olha que interessante. A lei interpretativa não é do ato adicional. Não é o ato adicional que a gente quer saber. É a lei interpretativa. Pessoal, em 1840 acontece o que no Brasil? Golpe da maioridade. Que fará com que assuma quem? Dom Pedro II. Concorda comigo? Dom Pedro II. Então, espera lá. Se eu estou falando do ato adicional, da lei interpretativa do ato adicional, eu não estou falando do ato adicional de 34. Eu estou falando da lei interpretativa. Em 1840, concordam comigo? Beleza, isso é muito importante. E aí, o que, que vai acontecer no Brasil no dia 23 de julho de 1840? vai acontecer, ó, oh, o Lucas, na hora que entendeu, acertou a questão. Cara, o cara tá bom mesmo, hein? Vamos então ter agora o retorno da. Centralização. Perceberam, pessoal? Então não é a extinção da regência Trina e criação da regência 1, ela já tinha sido criada. A gente já está falando do final da regência. A abolição do Conselho de Estado é um ato adicional à Constituição. Beleza? A criação das Assembleias Legislativas Provinciais, essa coisa da liberação, é durante a regência, aumentando o liberalismo. A Guarda Nacional em 1831. Então, o que a gente tem agora é a diminuição dos poderes das assembleias legislativas, assegurando o retorno da centralização dos poderes. Só para vocês levarem para a prova: 1822 a 1831, primeiro reinado. 1831 a 1840, período. Regencial, 1840 a 1889, segundo reinado. Algo também de extrema relevância nessa questão aqui que a gente trabalhou agora. Lembrarmos que os liberais progressistas estão fora do poder e eles vão acusar os conservadores de que a possibilidade de uma fragmentação territorial por causa da incompetência dos regentes. Então precisava da presença de quem? Futura aprovada e futuro aprovado. Do imperador. Imperador esse que, quando entra, vai ter que resolver algumas rebeliões, como a farrupilha, a, o próprio final da cabanagem, a balaiada. Vai contar com a ação pacificadora. Do Duque de Caxias, que é questão do seu edital, que é tópico do seu edital. Fechou isso aqui? Vamos para a questão 6. A Aila colocou: a gente erra de bobeira, falta de atenção mesmo. O negócio é ler com calma. Tem que ler com calma. Em Poncho Verde, região assim denominada pelas suas verdes campinas, ótimas para os pastoreio de gado, hoje sede do município de Dom Pedrito. Foi firmado o tratado de Poncho Verde os conservadores que acusam não os liberais né os progressistas liberais acusam os conservadores de serem os culpados por aquelas é, por aquelas rebeliões beleza lucas então quem é que estava no poder os conservadores quem estava fora do poder os liberais que na época ainda nem tem esse nome né os Conservadores são conhecidos como re, é, regressistas e os liberais eram, naquela época, os progressistas. Os liberais surgem primeiro enquanto partido, depois o conservador se estabelece enquanto partido. Os liberais querem o poder, estão fora dele. Articulam, então, o golpe da maioridade, dizendo que as regências conservadoras, né, a regência conservadora, era responsável pelas revoltas. Beleza? Bacana. Questão 6, então. Vamos que vamos. O Tratado de Poncho Verde foi o acordo pela qual Santa Catarina aderiu à Guerra dos Farrapos, o acordo que pôs fim à Revolução Farroupilha e à República Rio-Grandense, o acordo de paz que encerrou a Revolução Federalista, o acordo que estabeleceu limites entre o Brasil e o Uruguai em 1909, o acordo que estabeleceu a paz entre os partidários de Borges de Medeiros e os partidários de Assis Brasil. Queridos estudantes, queridas estudantes, é, quando a gente trabalhou nas revoltas regenciais, nós falamos que os farroupilhas, que inclusive proclamaram né, uma república rio-grandense, depois proclamam a república juliana, onde é Santa Catarina, vão lutar bravamente, porém chega um momento que não dá mais para eles. O Duque de Caxias tinha a possibilidade de massacrar os farroupilhas por causa da quantidade de militares, mas não era bom para o império. Então propuseram a, propuseram aí, né, as forças imperiais o acordo para colocar a fim à revolução Farroupilha e também à República Rio-Grandense e manter a região é, do Rio Grande do Sul no é, no Brasil. Nós teremos é, perdão para muitas pessoas envolvidas no confronto. É, militares vão ser inseridos nas fileiras do exército brasileiro, então há ali uma segura, né? E nós vamos ter depois anistia, nós teremos liberdade aos escravos que lutaram os confrontos, enfim. Então há um acordo, por isso uma pacificação, e por isso o Duque de Caxias acaba recebendo certas alcunhas como pacificador do império. Gabarito, letra B: acordo que pôs fim à Revolução Farroupilha, e a República Rio Grandense. Vamos para a questão 7. José Murilo de Carvalho em Carlos Guilherme Mota, História do Brasil, a interpretação. Além de ser inútil, votar era muito perigoso. Desde o império, as eleições na capital eram marcadas pela presença dos capoeiras contratados pelos candidatos para garantir os resultados. Olha que loucura! Então usava os caras ali para meter o pé na cara do outro. Para garantir o voto. No Brasil, a Primeira República foi, por excelência, uma república de coronéis, traço dominante da cultura política daquela época. Quanto ao coronelismo e às eleições praticadas na Primeira República, é correto afirmar que a instituição do voto secreto pela Constituição de 1891 contribuiu para a moralização das eleições. O coronelismo, fenômeno típico da urbanização, contribuiu para o afastamento dos grandes oligarcas do processo eleitoral. A mudança do Império para a República produziu a ruptura completa quanto aos procedimentos eleitorais com a suspensão das fraudes. As eleições continuaram sendo turbulentas, a fraude era comum e, se o candidato eleito fosse da oposição, era degolado, ou seja, não era diplomado. Ocorriam fraudes. A ação de Jagunços era frequente. Porém, com a criação da Comissão Verificadora de Poderes em 1900, o processo eleitoral tornou-se limpo e transparente. Então, aqui está falando dessa transição de monarquia para a república. Tudo bem? Beleza. Vejamos algumas informações bem interessantes. Letra A. Voto secreto pela Constituição de 1891? Não. O voto era aberto. Por isso nós tivemos o voto de cabresto muito bem utilizado pelos coronéis, nessa república dos coronéis. O coronelismo era um fenômeno típico da urbanização? Não, era um evento rural. Beleza? Afastou os grandes oligarcas? Não, tanto é que nós vamos chamar de república oligárquica. Tudo bem, amados? A mudança do império para a república produziu uma ruptura completa aos procedimentos eleitorais? Não. Principalmente por causa das fraudes. As eleições continuaram sendo turbulentas? Sim. A fraude era comum? Sim. Se o candidato eleito fosse da oposição, era degolado? É a famosa degola. Se o inimigo da oligarquia vencesse, criava-se um jeito para não diplomá-lo. Para que ele não fosse diplomado parlamentar. Logo como colocou o Gustavo Mendes, Rogue Souza, deve ser Rogue ou Rogi Souza, não sei, e Lucas Araújo e a Ayla Cristina Dede Doido. Beleza? Então, Dede Doido é o gabarito. Certo? Por que, que não é a letra E, pessoal? A letra E, a criação da Comissão Verificadora de Poderes, era justamente para degolar, <laughs> né? para causar, acusar, a oposição de fraudes, né? Para acusar a oposição de não ter vencido de forma justa, honesta ou algo parecido. Questão 8. A ponte entre as alternativas apresentadas aquela que não pode ser considerada uma iniciativa do Estado Novo, instituída por Getúlio Vargas em 1937. Então, Vargas tem períodos de 1930. A 1934 é o que nós chamamos de governo provisório. De 1934 a 37 é de. Aí tu colocou Rog. aí eu vou saber se é se é com g Rog ou Roge. Deve ser Roge, né? Sei lá. Vamos lá. É provisório. Depois de 34 a 37, constitucional. Tranquilo? E de 37 a 45, o Estado Novo. Essa parte mais ditatorial de Vargas, de fato. Tudo bem? Beleza. Letra A. DASP Departamento de Administrativo do Serviço Público. DIP Departamento de Imprensa e Propaganda. SPI, Serviço de Proteção ao Índio. CLT, Consolidação das Leis do Trabalho. Letra D, Usina de Volta Redonda, Companhia Siderúrgica Nacional. Tá. O que é de extrema importância aí é, ter em mente aqui? O Departamento Administrativo de Serviço Público servia para que Vargas centralizasse. A fiscalização centralização da administração pública. Então tá certo. O que a gente quer é o errado. Departamento de Imprensa e Propaganda, é o que censurava, né, pessoal? Censurava, controlava a cultura no Brasil. Serviço de Proteção ao Índio surgiu ali na primeira década, primeira década não é nem a primeira, né? É na segunda. Salvo engano, é 1911, uma coisa assim, 1910, enfim. Não é no governo Vargas. Tudo bem? Consolidação das leis do trabalho, 1943. Então é justamente no Estado Novo. E a usina de volta redonda tem a ver com o Brasil na guerra, né? O alinhamento com os norte-americanos, 1942, etc. Aquelas negociações, financiamentos, né? E aí nós temos a, compan a Companhia Siderúrgica Nacional, a usina de volta redonda, que são de extrema importância para a indústria de base no Brasil. Então, é, o Lucas colocou e D, depois mudou para C. Não pode no gabarito lá no dia, hein, Lucas? Presta atenção. <laughs> rog Souza, Gustavo Mendes e a Ayla Cristina acertaram parabéns. Vamos lá então para a questão 9. Beleza? O período que correspondeu à presidência de Juscelino Kubitschek pode ser definido por uma palavra: desenvolvimentismo. O Plano de Metas, primeiro projeto de planejamento para o desenvolvimento econômico, desencadeou crescimento econômico sem precedentes. A reação às políticas inovadoras e até arrojadas de Juscelino partiu de vários setores da sociedade. Já em 1957, Juscelino enfrentava o lockout de cafeicultores de São Paulo, Minas e Paraná. Pelas estradas mobilizaram agricultores com suas máquinas, enquanto o pacto da unidade intersindical articula em São Paulo 450 mil operários na greves contra a carestia. No fim do governo, as classes médias, embora tenham experimentado melhor em suas condições de vida, estavam insatisfeitas com a política desenvolvimentista. Né? Então, o que é de extrema é, relevância aqui e tem que levar para a, a nossa prova. É que Juscelino Kubitschek promove o plano de metas, promove um monte de coisa, promove inúmeras situações e que acaba, em algum momento, né, é, fazendo com que tivéssemos no Brasil dinâmicas econômicas muito prósperas, mas ao mesmo tempo uma população é, empobrecida, uma população que não prospera tão quanto os números econômicos ou algo parecido. Beleza? Tá. A partir da leitura e de seu conhecimento a respeito do governo do presidente JK, é correto assinalar que a reação às políticas desenvolvimentistas que afetavam as classes médias derivou do apoio de JK à revolução cubana liderada por Fidel Castro em 59, da ruptura com os Estados Unidos e a adesão a uma política terceiro mundista, da aceleração da inflação e o aumento do endividamento do país com o exterior. Da ruptura com o PSD, partido que congregava a burguesia e empresariado. Do retumbante fracasso do plano de metas, especialmente nos setores de indústria e transportes. Beleza? JK não faz esse apoio à Revolução Cubana. Não é isso que gera a insatisfação das classes médias. Ele não rompe com os Estados Unidos, ele rompeu com o FMI. É diferente. Houve um aumento da inflação e um aumento do endividamento do país com o exterior. Porque, por causa da política desenvolvimentista, abriu-se para o capital externo. E aí, quando a gente fala da indústria de bens duráveis, quando a gente fala da indústria de automóveis e eletrodomésticos, por exemplo, principalmente de automóveis, nós temos as multinacionais, empresas vindas né, de outros países trazendo para cá o seu investimento. A meta síntese da construção de Brasília, por exemplo, levou aí o um endividamento gigantesco do Brasil também para completar essa empreitada. Beleza? Então, ele não rompeu com o PSD, o PSD era o seu partido, um dos seus partidos de base, tudo bem? E nós não temos o um retumbante fracasso do plano de metas, né? Principalmente na indústria, deu super certo e nos transportes, principalmente com a ideia viária, né, é, rodoviária, perdão, a gente tem aí uma dinâmica bem interessante. Para finalizarmos a nossa aula, atente para o que Boris Fausto diz a respeito do movimento das Diretas Já. Daí para frente, o movimento pelas Diretas Já foi além das organizações partidárias, convertendo-se em uma quase unanimidade nacional. Milhões de pessoas encheram as ruas de São Paulo e do Rio de Janeiro, com um entusiasmo raramente visto no país. As campan a campanha das diretas já expressava ao mesmo tempo a vitalidade da manifestação popular e a dificuldade dos partidos de exprimir reivindicações. Considerando o excerto acima, o que se sabe sobre esse movimento é correto afirmar que, apesar do grande envolvimento popular, de artistas, esportistas e do apoio de lideranças políticas da, dos partidos de oposição. O movimento foi derrotado. O movimento foi derrotado no congresso pela maioria do PDS ligada ao governo. O Lucas pediu para eu votar lá no 8. Cara, eu só tenho 1 minuto e 30. Espera lá. O fracasso do movimento em conseguir eleições diretas para presidente da República se deu pela não participação dos partidos políticos naquele momento histórico. O sucesso da campanha das diretas já resultou na eleição direta do presidente Tancredo Neves, que venceu em segundo turno o candidato dos militares Paulo Maluf do PDS, partido que se originou da Arena. O movimento das diretas já não logrou êxito devido à falta de apoio da sociedade civil, sobretudo os movimentos sociais e dos artistas que preferiam silenciar ao invés de ir às ruas para pedir por eleições. Letra D totalmente equivocada, uma vez que nós tivemos, como o próprio texto traz, né uma unanimidade nacional, pessoas indo às ruas, etc. Então, como é que eu não tenho, como é que eu não tenho o apoio da sociedade civil? Então, a letra D está errada, né? O movimento pelas diretas já emenda Dante de Oliveira, que queria a eleição para presidente uma vez que a última eleição para presidente foi aquela que tinha eleito o mandatário que iniciou em 1961, que foi o Jânio Quadros, né? E aí agora só teremos eleição direta para presidente quando temos a eleição que escolhe o colo. Tudo bem? Letra C. Não não venceu a emenda Dante de Oliveira, né? Então não houve a eleição direta de Tancredo Neves, foi eleição indireta. Na letra B, o fracasso do movimento em conseguir as eleições se deu pela não participação dos partidos políticos? Errado, né? Os partidos políticos originários ali do MDB, etc, vão questionar e querem o voto direto. Apesar do grande movimento popular, né, é, o movimento foi derrotado no Congresso pela maioria do PDS. Parece que a letra A dá a impressão que houve uma votação e que a emenda Dante de Oliveira perdeu. Na verdade, a emenda Dante de Oliveira não tinha quórum, até por causa da ausência de, de parlamentares. Então, o PDS, que tinha essa maioria, acabou boicotando para não ter quórum a direta já. Certo? Então o gabarito é a letra A. O Lucas falou de uma dúvida na, na, na número 8. Qual é a sua dúvida, Lucas? É, a dúvida aqui é porque está errado isso aqui, né? É, o, a, alguém comeu bola aqui. Enfim, ó, essa aqui é a letra D e essa aqui é a letra E. Tudo bem? Beleza. Qual é a tua dúvida? A resposta correta é Serviço de Proteção ao Índio. O Serviço de Proteção ao Índio não é Serviço do Vargas. Tudo bem? Consolidação das Leis do Trabalho em 1943. Então tem a ver com o Estado Novo, que é de 37 a 45. E a Companhia da Siderúrgica Nacional, 1942. Lucas Araújo, Lucas Araújo, Rog Rogues Souza, Aila Cristina, Gustavo Bens, e deixa eu ver quem mais: Jorge Soares, que chegou aí fazendo gracinha. Que Deus os abençoe e que vocês estejam aí. Entre os aprovados, vai a benção aqui do professor Admilson Costa, professor de História do Gran Cursos Online e de Conhecimentos Pedagógicos também. Beleza? Que vocês estejam entre os aprovados. Um forte abraço, fiquem com Deus e até a próxima. Valeu, galera. Sigam-me no meu Instagram, professor Admilson Costa. Será um prazer ter vocês por lá.